podes ter muitos medos. Mas nenhum se compara à ameaça real dos assassinos em série. The suspect struck again. Em abril, no canal Hollywood, dois filmes, dois criminosos, duas histórias verdadeiras. O que vais ver aconteceu mesmo. She does not have a conscience. Dupla Assassinos em Série. Sábados, dias 13 e 20 de abril, às 22h25.